Bem, amigos, eu estou em ação, mas o grupo de argila também está sempre em ação, sempre a construir, sempre a construir. Ora bem, vamos a ele, vamos a ele. Está no ar. Hoje é o dia 22, segunda-feira, dia 22 de julho de 2024, e vim parar aqui a Cerrados, aqui mais acima, aqui entre a Serra de Cume e a Vila de São Sebastião. Hoje, segunda-feira, há uma tourada aqui mais abaixo, ali no, na fonte, e eu vou passar lá por cima para essa malta ver. Uma tarde bem boa, para uma tarde, um mar muito calminho, não faz uma aragem, o dia quente, pá, foi um dia de sol aí. E então estamos já aqui, já estou a passar aqui por cima desses cerrados aqui da nossa Ilha Terceira, aqui na Vila de São Sebastião. E agora até domingo é touros, eu acho que só na sexta-feira que não há touros por causa da procissão. De resto, é sempre touros, agora quase toda a semana, menos sexta-feira, sempre tourada. É um disparate. A malta precisa muita ação, festa, alegria. E é assim, pá, e assim se vai vivendo aqui o verão, aqui na nossa Ilha Terceira, nesta ilha, isto é, nesta Terra Santa, pá, olha para isso, hein? Eu ali por cima, aqui em cima está mesmo bom, pá, está mesmo aquele fresquinho bom, pá. E estou quase já aqui por cima das casas para ver esta malta. E eles vão tirar umas fotografias para cima. É assim, é pá, voar é maravilhoso, voar é maravilhoso. Ai, se eu apareço há 100 anos atrás com esta máquina e a costija a lavrar terras e a charruar, e eu a passar por cima deles, e com alto-falante a dizer: vem buscar vocês, seus pecadores. Epá, isso era um tal fugir para esses cerrados abaixo, a gritar. Epá, olha o que a gente está a ver a ver, o que a gente está a ver a ver. Algum dia, quando era pequeno, ia buscar mãos de lenha e umas cozinhas de terra e 20 centavos e 10 centavos, meio escudo. Algum dia um gajo ia imaginar que ia ter coisas para voar aí por cima. Eba, eba, e que diacho, e que diacho. Ora bem, e já estou eu a entrar aqui no casario, então, da Vila de São Sebastião, pá. Isto está um espetáculo. Leva ali também uma máquina ali no pé, na bota direita, que é quando eu apareço, está-me a filmar para cima, e levo uma no capacete, que está a filmar, que é esta imagem que vocês estão a ver. Olha aqui a igreja da vila, ali o palco onde fazem a festa à noite. Homem, enfim, esta grande vila aqui, nas suas festas, nesta semana de festa. E cá estou eu já aqui, por cima aqui do arraial. O touro, o quarto touro, o terceiro touro entrou. O terceiro touro entrou e daqui a bocadinho vem o quarto para fora. O quarto touro. E as Serradas de Milpa, é a vila aqui, o arrabalde por aí abaixo. E dou aqui a volta, aqui uma voltinha aqui por cima aqui do arraial, Tascas. Um gajo daqui de cima vê tudo, pá. Oh, isto aqui é um lugar bom para ver touros, pá, um lugar. E vai haver agora aqui, o pessoal vai dizendo adeus,
vão assinando, vão tirando fotos. Ou até depois já me mandaram aqui algumas que eu vou meter o pessoal lá em baixo. Daqui a bocadinho, ó, estou aqui a passar aqui por causa dos nossos amigos, ó, essa casa mesmo aqui que eu estou aqui com o pé por cima, é ali onde eu vou comer quando acabar de voar, quando acabar a tourada, é ali que vou comer um alcatrazinho, umas sopas. É, olha o Porto Martins lá ao fundo. Porto Martins. Isso consola, pá, está maravilhoso. Na Faz uma aragem. O pessoal vai acenando, tirando fotos. E cá estou eu aqui a passar por cima do arraial. E agora vou dar uma volta por aí fora e daqui a bocadinho, olha eu aqui a abanar a perna, passar agora aqui por cima da igreja, aqui o centro da vila de São Sebastião. Sol na nossa ilha, ilha terceira, linda maravilha dos Açores a mais festeira, terra dos amores, terra de encanto, pérola dos Açores, minha ilha, quero-te tanto. Oh, minha ilha, ilha terceira, amor de toda a vida, dos Açores a primeira, terra de beleza e amor sem fim, és de certeza a mais bela para mim. Tarde, para na Faz uma aragem, um espetáculo. Olha ali embaixo é a fonte da vila. Passei ali há bocadinho pelo ar, estive a fazer um voo aqui por cima da tourada. As festas da vila agora estão a decorrer. Epá, têm feito aí uns dias belíssimos, dias de verão, quentes mesmo. É uma alegria, saúde, festa. Bom tempo, essas ilhas maravilhosas. Ah, o que é que a gente quer melhor? É um espetáculo. As velhinhas canadas, hein? É assim, pá. Olha, levantei, foi aqui neste cerrado e aterrei ali mais fora, mais altinho, para fazer uma aragem para eu aterrar melhor. E já não fazia um voo já há dias. Levantei mesmo daqui, porque ia abaixo, e lá ali para
para a fonte. E agora vai-se arrumar o material. Vai-se arrumar agora o material e depois vamos comer uma coisinha ali em casa de uma senhora que está aí, mas também vive no Canadá. Tem casa aqui na vila. Vamos comer lá uma coisinha que ela convidou. Homem é assim. Ai, se o mundo todo estivesse assim para um espetáculo. Tal pena. Tantas crianças com bombas para cima e a levarem com guerra e com fome. Pá. E o nosso planeta, pela ganância dos homens. Que homens são esses? Que gente é essa? Que gente é essa? Pá? É impressionante. Não era bom cada um estar a viver na sua terra? As pessoas se respeitarem nas suas terras umas às outras. Olha, está a dar fogo agora. Bem, amigos, um grande abraço aqui da Ilha Terceira. Para todos vós. Então, hoje apanharam ali um dia maravilhoso mesmo. Ali devia estar bem quentinho ali. És cantiga rimada de gente hospitaleira, a real contourada, carnaval na terceira, joia de mil cores, te canto este hino, Ilha dos Açores, abençoada pelo divino. Oh, minha ilha, Ilha Terceira, amor de toda a vida, dos Açores a primeira.